Olá, meus amigos e amigas, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Eu sou Ronaldo Oliveira e sejam bem-vindos ao canal Ronaldo 242. Mais uma vez estou aqui na West Car Veículos, na cidade de Luiz Eduardo Magalhães, para mostrar essa moto. E aí? Essa daqui, pessoal, é a Yamaha Fazer 250. Pessoal, perdoe o áudio, é que eu estou sem o microfone, viu, gente? Tá sendo pelo microfone do celular mesmo. Isso daqui, gente, é o modelo somente a gasolina, não é aquele Blue Flex, tá ok, gente? Modelo somente na gasolina, ela não é flex. Ela é uma moto com iluminação com lâmpadas halógenas, farol, setas. Só que aqui na traseira, gente, já é em LED, olha só. Mas as setinhas também são em lâmpadas halógenas. Essa ponteira bem bonita, bem estilosa, na verdade, né? Ó, que legal. Suspensão do tipo monochoque na traseira. E, gente, é bem macia essa suspensão dessa moto. Ela tem freio a disco na traseira e disco também na dianteira. Apesar de ser uma 2011, tá bem conservada, gente. Só tem que trocar algumas peças, olha essa aqui. Tem que trocar. E aqui, gente, tem marcas de Lava Jato, olha. Isso que eu não gosto de lavar minhas motos no Lava Jato, Luiz Eduardo. Nenhum, ó. Isso aqui é marca de Lava Jato. Tem bastante marca dos lava-jatos, ó. Mas aqui, gente, é coisa fácil tirar, viu? Não é muito complicado você renovar essas pecinhas, não. Olha só, cheia de marca de lava-jato. O pessoal detona mesmo as motos. O pessoal só tem mais cuidado com o carro. Tá lá em carro, olha só esse Civic aqui, gente. Como tá bonito esse Civiczão, ó. Mas como é um canal de moto, vamos falar da moto. Ela tem painel do tipo misto, analógico e digital. Analógico a parte do contagiros, digital vem aqui o velocímetro e os trips, além, é claro, o indicador de combustível, tá ok, gente? Uma motinha com ergonomia muito boa. A ergonomia dela é bem legal. Esse guidão aqui é bem legal, bem aberto. Punhozinho até bem completinho com lampejador de luz. E é claro que corta corrente. Uma moto bem gostosa. Gente, eu não vou ligar porque esse vídeo vai ser curtinho, viu? Para mostrar para vocês essa bela motinha. A posição de pilotagem dela é até bem gostosa. Pessoal, mais uma vez, agradecer os meninos aqui da OSK Veículos, na cidade de Luiz Eduardo Magalhães. Eu vou deixar o contato aí na descrição. Se você curtiu esse vídeo, aproveita, deixa aquele like, inscreve no nosso canal. Toda semana tem vídeos novos para vocês, vídeos novos todas segundas, quartas, sextas, vídeos curtos aos sábados e domingos. E me segue lá no Instagram, no arroba RonaldoVira242. Mais uma vez, muito obrigado por me assistirem até agora. Tchau, tchau.